Olá, minha gente, meu nome é João Vitor Casimiro Sucupira, bem-vindo a mais um vídeo do canal Cinema Geral. Gente, hoje estou de volta com um quadro Desbravando no Cinema. No Desbravando Cinema de hoje eu vou assistir o filme Frozen 2. Vai comprar os ingressos, eu vou mostrar alguns posters e display de chão. Gente, olha só esse display de chão do filme Minha Mãe é uma Peça 3. E, gente, olha só esse display de chão do filme Free Guy, assumindo o controle. E, gente, olha só essa display de chão do filme Frozen 2. É esse filme que eu vou assistir hoje. Gente, agora eu vou mostrar alguns posters. Olha o filme Jojo Rabbit, Ave de Rapina, Maria João, Kingsman, Scooby, o filme, Sonic, o filme, Brincando com Fogo e o live action de Mulan. Nossa, a gente vai estrear muito filme bom neste ano. E também do filme Bob Esponja. E esse post aí que eu nem sei o que é. Nossa, a gente vai estrear muito filme bom neste ano. Gente, olha só esse outro flechão do filme Frozen 2. É esse filme que eu vou assistir hoje. Gente, agora já vou subir na escada rolante pra assistir o filme Frozen 2, porque tá quase na hora. Olha só essa display de show do filme O Espião Animal. Eu acho que eu vou assistir esse filme. Gente, olha só esse pôster do filme Sonic. Eu acho que eu vou assistir esse filme. Maria João, O Conto das Bruxas. Bad Boys para Sempre. Luta por Justiça. Ave de Rapina. Nossa, a gente vai estrear muito filme bom neste ano, como eu falo em todos os episódios de Desbravando Cinema. Gente, esse é meu sobrinho Miguel. Diga oi, Miguel. Oi. E, gente, olha só essa display de chão do filme Frozen 2. É esse filme que eu vou assistir hoje. O pôster do filme Jumanji, Próxima Fase, Um Espião Animal, O Melhor Verão de Nossas Vidas. Gente, olha só essa display de chão do filme Ave de Rapina, olha. Nossa, hein? Nossa, a gente vai estrear muito filme bom neste ano. Gente, olha só esse pôster do filme A Hora da Sua Morte. Nossa, filme de terror, hein? E o filme Dorilo. Gente, olha só esse pôster do live action de Mulan da Disney. Eu acho que eu vou assistir esse filme. E também esse pôster desse filme que eu não sei o que é. Sempre alguns episódios do Desbravando Cinema, Eu vejo sempre esse pôster e não sei de que filme é. Gente, se você sabe que filme é esse, escreve aí nos comentários pra eu saber. E gente, olha, já tô indo pra sala de cinema porque já o filme já vai começar. Já tô aqui na sala de cinema porque já vai começar. E gente, eu estou na segunda fileira do cinema e o telão é esse daí.
Legal, hein? Estamos presas aqui. Eu sabia que isso ia acontecer. Essa floresta é belíssima. Abaixem as armas. Abaixem vocês, as suas. Soldados arentelianos? Ameaçando meu povo, tenente. Invadindo de novo o meu espaço, Yelena. Nossa, gente, que legal esse filme. Sabe, gente, filme Frozen 2, nossa, esse filme é bem bonito, engraçado e é bem musical. Eu recomendo que vocês assistam. E, gente, e é só isso. Gente, mete o dedo nesse like, que esse like ajuda muito meu canal. Se inscreva no canal, clica no sininho para ativar as notificações quando está aberto de novo. Gente, obrigado por assistir esse vídeo e até o próximo vídeo e tchau!